Essa mulher que atravessa a rua com atitude acima de qualquer suspeita, na realidade está furtando a cachorrinha que vem logo atrás. A Maia, uma Shih Tzu de 1 ano e meio, estava no pátio de uma casa do outro lado da rua quando foi puxada pela idosa. A Juliana, tutora, diz que a ladra se aproveitou, já que a cadelinha é dócil. Se tu pegar ela, dá carinho, ela vai vir, ela vai te beijar, vai te lamber. Ela é uma cachorrinha, assim, meiguinha, não morde. Se tu, qualquer pessoa que passar a mão nela, ela vai pular, brincar. Eu não sei se a moça é moradora daqui do centro ou se não. Mas já tem pessoas que dizem que já viram essa pessoa, que é uma senhora, né, que pegou ela. Maia estava na casa da mãe de Juliana quando foi levada. O furto aconteceu na rua Duque de Caxias, no centro histórico de Porto Alegre. Ela veio para cá só para se recuperar de uma queimadura que ela tinha. Ela tem um sinal nas costas que a recém está começando a crescer o pelo. Ela é muito mimada por todos aqui. E a gente sente muita falta dela. A gente pede para essa pessoa que pegou e devolva ela para nós. O furto de Maia foi registrado em uma delegacia de polícia. As imagens das câmeras de segurança são utilizadas na investigação. O objetivo é identificar a mulher e resgatar a cadelinha. Eu não consigo parar de pensar, já todos os dias eu corro todas as ruas, pego todas as câmeras ali para achar essa mulher que ela fez com intenção de pegar ela.